Olá pessoal, olá você que acompanha o portal BR74, chegamos até o bairro Loteamento Santa Maria Madalena, aqui em União dos Palmares. Vamos falar do caso Gustavo, morto, atropelado, em outubro de 2021. Estou aqui ao lado da sua avó, a dona Ana, que está aqui com a gente. Dona Ana, quase um ano da morte do seu neto, brutalmente atropelado, por uma imprudência, por um rapaz alcoolizado, quase um ano. A gente recebeu a notícia de que ele foi preso. Como a senhora recebeu essa notícia, dona Ana? A minha menina ligou aqui, dizendo se eu tinha visto a foto dele que estava passando. Eu não tava acesso a nem a televisão e nem o celular. Aí, a partir do momento que ela ligou, aí eu fui olhar no celular da minha menina, aí estava passando que ele tinha sido preso em São Paulo, que ele tinha ido depositar um dinheiro na caixa para a família e foi pego nessa hora lá. No momento que a gente fez a reportagem, há quase um ano atrás, vocês pediram justiça, né? E a justiça está sendo feita? Está sendo feita. E ainda não está sendo feita, né? A gente quer que a justiça seja mais feita ainda, porque o que ele fez é uma coisa que é inesquecível, né? É uma dor imensa. A gente nunca vai esquecer, né? Para a família dele hoje pode até estar sofrendo, mas eles não estão sofrendo o quanto a gente está hoje. Porque é uma perca, é uma vida que ia estar tudo por a frente, né? Começando do zero. Uma criança alegre? Uma criança muito alegre, muito mimado, que era o meu primeiro netinho, que a gente amava muito, né? E através de um absurdo, né? Que isso é um absurdo. Uma pessoa andar bêbado no volante de um carro e chegar a tirar a vida de uma criança. E não prestar nem socorro, né? Nem prestar socorro, nem a família prestar depoimento à família, dar apoio à família, precisar o que, é que a família estava precisando, né? Que nesse momento a gente estava precisando. Que eu tive até que tomar dinheiro emprestado para comprar o caixão desse no centro, nesse momento que a gente não tinha, né? E a família não chegou a prestar socorro a nada. E até hoje ainda fica julgando, ainda fica mangando, aí fica dizendo palavras que não deve nem dizer. Às vezes a gente tá no... Eu morava ali embaixo, me mudei, vim pra aqui. Às vezes a gente ouve palavras que a gente nunca falou, né? A gente tá só com essa dor aqui. E o que a gente quer é a justiça, que ele pague por o que ele fez. Que a família dele fique ciente, que ele tem que pagar por o que a família dele fez. A gente não estamos sofrendo hoje? Então a família dele tem que sofrer para saber como é o sofrimento. Que anos tinha o Gustavo hoje? Um ano e 8 meses. Só tinha um ano e 8 meses. Ele hoje ele teria praticamente 2 anos. 2 anos, isso. 2 anos. O que a gente quer é só a justiça, né? Que a justiça seja feita. Então Deus já está fazendo a justiça já. Já foi um alívio, dona Ana? É um alívio. Saber que ele foi preso? Saber que ele foi preso. Não vai trazer o menino de volta, né? Isso não vai trazer de volta. Mas... é um alívio. Mas pode evitar também dele fazer o que em outras crianças, né? Tanto ele já fez isso em Mandaú, com um casal, já aconteceu isso na Santana de Mandaú, ele já se livrou, já correu. Ele achou que indo para São Paulo, ele ia se salvar. Não é, quando a gente apronta uma coisa aqui, a gente tem que pagar aqui. A gente não tem que morrer para pagar. A gente tem que pagar aqui vivo, que é para a gente ver. Se ele deixar fazer isso mais, deixar ele solto para ele andar aprontando isso, ele vai aprontar muito mais. Porque ele já é dos causas com isso. Aliás, ele aprontou no mesmo dia, ele aprontou aqui com meu neto, aprontou na Vase Grande, já tinha esse caso em Santana do Mandaú, né? E se deixar isso, aí quer dizer que ele aprontou tudo isso e ele não teve exemplo do que aprontou. Continuou bebendo, continuou mangando da cara da gente, vendeu casa, foi embora, passava aí na frente da casa da gente, mangando da casa da gente, e a gente nunca remediu nada. Entrega só na mão de Deus, que Deus é quem tem de conta. Só isso que a gente quer. Mais nada. Ele acha que o que ele fez, a mulher dele falou pra gente que ele nem podia ir preso e nem poderia morrer, porque ele tinha 7 filhos para criar. E quer dizer que a gente tinha só um, pode ir preso, pode perder, né? Não existe isso. Não existe isso pra ninguém. A gente vê a senhora falando aqui com a gente, nessa reportagem aqui, a senhora ainda se emociona, né? Pensa no seu neto. Tem dia que eu não durmo, tem dia que eu não como, porque não dá. A lembrança dele continua? Continua, eu sonho com ele. Não dá para esquecer. É muito doloroso.
Eu já perdi o avô dele, assim, com o acidente, desse mesmo jeito, perdi meu neto da mesma maneira. Não é fácil. E um momento que, naquele momento, a senhora quase presenciou, né, dona Madonna? Lógico, em frente à minha casa, tudo em frente à minha casa. É muito... não dá pra esquecer, não dá. A dor é muito grande, não saiu ainda dentro de mim. Tem dia que eu não durmo, não consigo dormir. O nervoso é muito grande. É muita coisa. E a lembrança do pequeno Gustavo continua na mente, né? Realmente ontem, quando eu vi aquela matéria, foi mesmo ver uma ferida quando muito tempo, quando machuca, dói. A mesma coisa de ontem. Quando eu vi aquela matéria dele, vendo a foto dele. Aquela matéria é muito doloroso. Não é fácil. Pois é, mas praticamente um ano depois de tudo isso, foi em outubro, 23 de outubro, de 2021, o pequeno Gustavo, que foi atropelado, morto. Segundo a família, a imprudência deste motorista alcoolizado passou por cima da criança, depois deu ré, passou novamente. Uma cena que é inesquecível, né, dona Ana? Infelizmente. É, infelizmente é. Muito, muito machucante. Não dá para esquecer isso, nunca. Isso não esquece, nunca, nunca, nunca. Mesmo que você vá embora, mesmo que você... não tem alegria, sabe, uma pessoa? Eu tô sendo uma pessoa que eu não tenho alegria para nada. A senhora saiu até da rua que a senhora morava já para isso, né? Para não ficar com aquela lembrança, né? Porque eu tava de frente do irmão dele, entendeu? E ele era mais cildia, tinha dia que ele ficava falando absurdo lá para frente da minha casa. Eu sou uma pessoa, sou humilde, mas eu não gosto de violência, de polêmica com ninguém, entendeu? Gosto da minha casa, no meu canto sossegado. Para evitar, a senhora saiu da rua? E saí da rua, me mudei para aqui, passei vários cantos procurando casa para encontrar, mas não encontrei. E justamente encontrei essa daqui e saí, já para não estar ali de frente, debatendo ali com ele, entendeu? Com a família dele. Pois é, gente, mas justiça foi feita. Muita gente que não acredita que a justiça não é feita. É aquele ditado, tarda, mas não falha. Foi feita, a gente recebeu a notícia. Estamos aqui ao lado da avó do Gustavo, desabafando, ainda triste também, pelas lembranças inesquecíveis, que isso não vai apagar nunca da mente. Essa é a pura verdade, né, dona Ana? Mas que este rapaz que causou toda essa tragédia, deixou a família abalada até hoje, que seja punido, que seja preso e que pague pelo crime que cometeu. Direto do loteamento Santa Maria Madalena, com imagens de Raiane Rodrigues, Alexandre Tenório, para o portal BR 104.